gente, mas agora estamos aqui na Storm Fight, estamos aqui com o Alan Rodrigues, faixa azul juvenil, sempre está chegando nas cabeças dos campeonatos. E Alan, agora temos no próximo sábado, vamos ter o nono Open Terra do Céu, qual a expectativa? Cara? A expectativa é possível, né? Nós estamos fazendo aqui um trabalho bom, o Pedro está fazendo um trabalho bom com a gente, os atletas deles estão muito afiados na parte de chão, vamos esperar o melhor. O Pepe disse que aqui o treino é complicado para ficar fácil lá. Treino do luta fácil, né? Boa. Quem que na tua categoria tu destaca aí, quem os principais, os caras mais cascudos que tu vai encarar lá? Não, pra mim não tô nem um cascudo não. Acho que o que apareceu a gente tá aí pra enfrentar e a gente tá aí pra. Tô treinando direto. E tô treinando com objetivo, ser sempre o primeiro. E como é que foi o teu desempenho esse ano? Tem lutado? Não, esse ano eu tenho lutado pouco. Eu tive um problema no joelho, tava machucado, passei um mês parado. Mas agora eu tô voltando, faz um mês que eu voltei a treinar. Aí tô me recuperando agora. Mas se der, vou marcar minha presença agora no campeonato agora sozinho, Terra do Sol. Eu vou estar lá aparecendo lá. Então convoca aí os faixas azuis para disputar o campeonato. É, queria convidar aí todos os faixas azuis, juvenil, até menor, na categoria. Contar comigo. Contar lá fazendo uma luta boa. Queria agradecer alguém, espaço é teu. Ah, queria agradecer primeiro a Deus, segundo que é o PP, os faixas pretas, faixa marrom aqui da academia, todo mundo aqui da academia também, porque fazendo um trabalho aqui em equipe com a gente, trabalho bom. E é só isso.